Fala, povão! Só deixa eu dar uma olhadinha aqui rapidinho pra ver se tá gravando. Muito bem. Cara, vamos se enrolar logo, porque tem umas fases curtinhas nesse mundo, mas ainda assim provavelmente vai ser. Provavelmente pode ser o vídeo mais longo, cara. Esse mundo aqui tem duas etapas. Cara, eu queria muito pegar o item secreto dessa fase. Deixa eu ver se eu consigo. Essa fase aqui é curtinha se você apenas seguir adiante, não tem? Só que você tem que pegar uma velocidade e subir aqui. Contar que esse chomp não vai te atrapalhar. Vai, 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 vai. Pula, isso. Sobe, cadê o cano? Cadê o cano? Não! Agora já foi. Vamos de novo. Vai, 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 vai. Isso. Isso, muito bem. Você vai pra essa areazinha secreta aqui. Aqui não adianta. Aqui você sairia do local, né? Você ia voltar pra fase. Mas aqui você tem que pegar a velocidade. Aí você tem que abaixar. E voar abaixado. Muito bem. Agora é só deixar a parede te arrastando que você sai certinho na sala. É uma caixinha de música, mas ainda assim é o item secreto do jogo. Então conta, né? Vale a pena. E você já passa a fase. Vambora. Pera aí, isso aqui é uma fase que você pode cair direto ou subir ali. Eu não lembro o que tem naquele cano, cara. Eu quero muito saber. Não! Susto, cara. Eu realmente não lembro o que tem ali, cara. Ih, os culpa-trupa. Ah! Eles redropam lá em cima. É um outro caminho. Normalmente seria um caminho de caverna. Se você... Dá pra entrar aqui? Dá. Ih, cara, onde que eu vou sair? Ah, sala secreta, cara. Mas e se eu continuasse? Eu vou pegar isso aí dependendo do que tiver aqui. Ah, é vida. Pera aí, vocês viram que a flor de fogo sumiu? Deixa eu ver se foi só o Sprite. Sumiu mesmo. Eu achei que o Sprite tivesse ficado invisível. Muito bem. Pegar aquele caminho de cima... É, você acaba saindo na mesma fase depois. Sério. Primeiro eu giro e não atinjo o bloco. E não tinha nada. Pra finalizar a minha ruína, não tinha nada no bloco que eu me arrisquei. É. E o pior é que eu tô com uma flor de fogo ali no bloquinho, então... É. Se bem que se eu tirasse os três itens diferentes, era pra máquina me dar uma vida, né? Por ter feito uma quimera. Que item será que tem aqui? Vamos no terceiro. Muito bom, roupa de tanuki. Ou será que só tinha roupa de tanuki aqui, hein? Nunca se sabe. A única maneira de saber é fazer um save state. Aí você pode saber se dois ou três ali. É, eu posso ir direto pra fortaleza, mas... Vamos passar a... É que se você passar a fortaleza, você tira aquele cadeadinho que tá no caminho, não tem? Já ajudaria você a cortar um pouco de caminho, caso você tivesse que desligar o jogo, dar um save kit e voltar depois, não tem? Ui! Consegui, consegui. Ah, mas aqui tem aquelas botinhas, cara. Agora, vamos pra frente, vai ter outros. A gente pode entrar nessas botinhas. É uma pena que não dá pra você passar e ir embora com ela. Beleza. Ótimo. Você pode pisar em espeto e aí matar aqueles spin. Aí, ó. Você pode matar... Eu não consegui nenhum. Mas, peraí. Quando eles estão virados, a gente pode catar eles? Pode. Eu não lembrava. É uma pena que se você jogar eles na onde tem moeda, você não pega moeda. Relaxa. Ah, esse aqui é um cenário que tem a transição em tempo real, ó. Muito legal quem fez isso. Beleza. Ah, o bicho vem atrás de mim. Vem pra cá.
Isso. Muito bem, é um pouquinho mais seguro. Você tem que aprender a controlar essa bota. Ela fica pulando o tempo todo. Então fica um pouquinho perigoso se você não souber controlar. Você pode matar também a. Ah, você pode pisar nessas plantinhas que, quando eu era criança, eu tinha muito medo dessas plantinhas aí. Matar as plantas piranhas. Cara, o que me dá mais medo não são nem essas plantinhas que estão embaixo, são aquelas que ficam saindo e entrando no cano o tempo todo, não tem? Aquelas ali dão muito medo, cara. Oh, que bom, ainda tô com a botinha. Agora sim. Aí a botinha desaparece e você segue. Uma pena, cara. Que é um power-up que você não tem como levar para outras fases. Vamos matar esses soldados aí. Esses Koopa Troopas. Muito bem. Às vezes tem item nesses blocos. Mas eu realmente não estou... Não estou muito interessado. Já vai vir pra cima? Ah, ó. Se você passar essa fortaleza com formato espiral, você já continua o jogo. Não tem, vai pra continuação. Mas vamos passar tudo. Muito bem. Você viu como que o Mario demora pra recuperar o... Ele demora pra recuperar a velocidade, cara? Flor de fogo, flor... Isso! Consegui uma quimera. Mas era pra ter dado uma vida, né? Por conseguir uma. E agora vamos para a fortaleza. Caramba, só a entrada da fortaleza já é pra te dar terror, né, cara? Ui! Cara... Tá, aqui em cima tem uma passagem... Será que eu... Já que eu já estou com a... Com a peninha... Ui, olha só. Deixa eu ver se eu consigo ir por lá. Eu tinha que ter começado... É, na verdade... Esses bloquinhos já estão aí pra te atrapalhar mesmo. Vamos ver por onde esse cano aqui vai me levar, né? Tá, tá mandando ir pra cima. Tem nada ali, cara. Deve ter algum bloco invisível, não tem? Mas não dá pra pegar. Ui, caramba. Se eu não tivesse com a peninha, meu amigo. Essa fortaleza seria bem difícil sem a peninha, hein? É, tem muita coisa assim no Mario 3, cara. Que se você não trouxer a peninha, se você não tiver com a peninha pra pelo menos dar uma planada. Muito bem. É, eu peguei logo o ponto de interrogação antes que ele bugasse de novo, igual aquela vez, lembra? Que ele entrou na parede, cara, ainda bem que deu pra pegar ele bugado. Aí, ó, formou uma ponte aqui. Aí se você der um save kit, quando você voltar, você já atravessa aqui, a fortaleza vai estar quebrada. E você já vem direto aqui nessa fase, não tem? Você já deixa parte do caminho andado. Então vamos lá. Para a última fase do quinto mundo terrestre. Conta como fortaleza também, né? Nossa! Na hora que eu consigo pegar uma segunda peninha só para ganhar ponto, eu perco tudo. Eu lembro que nessa fase aqui tinha alguma coisa estranha, cara. Deixa eu tentar me lembrar o que que era. Eu acho que eram uns lustres diferentes que tinha nessa fase aqui. Oh, eu lembro disso. A gente passa pela parte de fora do castelo. E ó, eu fazendo nubada. Ih, caramba. Eu sempre quis saber que bicho é esse, cara. Ó, essa parede aqui, se você for até o outro lado... Voando, né? Eu vim aqui com P da primeira vez. Tem um bloquinho que fica solto no buraco. Aí eu falei, pô, que será que tem ali que tá tão difícil de pegar? Aí eu cheguei lá com P, bati, não saiu nada do bloquinho. É uma grandíssima sacanagem de quem fez o jogo. Ou tem alguma maneira certa de você ativar algum item naquele bloquinho. Ou colocar aquele bloquinho ali para os curiosos se ferrar, não tem? Pode ser também, nunca se sabe. Aí, ó.
Esses lustres, cara. Parece uma cabeça de vaca preta, se você olhar. Parece uma vaquinha, a cabeça de uma vaca preta aí, mas eu sempre tive essa sensação. Eu acho que cada pessoa que olhar pra isso aí vai ver uma coisa diferente, né? Nossa, eu jurei que eu ia morrer, cara. Muito bem. Ainda vou ter que pegar essa subida. Vocês entenderam, né? Olha, ó, aqui parece que não tem nada, ó. Você dá um pulo. Vocês viram que o cenário tinha um formato de espiral, né? Aquilo ali era meio que uma subida. E ele te dá acesso a um cano que leva você pro céu. Aí, ó, quem jogou Mario 3D World e pega aquele cano que te leva pro mundo da nuvem, ó de onde que veio a ideia. A ideia já tava, ó. Ó, que a Nintendo já tinha essa ideia. Ela só não tinha como aplicar daquela maneira, né? Então o Mario 3D World foi a realização de um sonho do level designer, né? E o legal é que lá embaixo você vê o cenário por onde a gente veio. Só que se vocês repararem, o mapa tá errado lá embaixo, ó. O mapa não tá igual. Mas tudo bem. Viemos parar agora na segunda etapa do quinto mundo, que é o quinto mundo no céu. O terrestre a gente já passou. Beleza. Eu fiquei na frente do bloco só pra ter certeza que... E caramba, o negócio não para de rodar? Ah, tá. Não! Ah! Tinha que ter pulado por cima mesmo. Ainda bem que... Ainda bem que o bloquinho de cogumelo ainda tá aqui. Logo no começo. Essa musiquinha, você sabe que vai dar treta quando essa música toca, né? Oh, oh, eu achei que tinha que pular por cima, cara. Quem foi que fez essas fases, hein? Ah. Lembra do vídeo do Mario Usa lá, que eu falei que o meu irmão tava... Já tava se descabelando de tanto que eu tava morrendo? Pois é. Não foi só no Mario Usa, não. Foi aqui no Mario 3 também. Ai, aquela foi engraçada. Então ele para de girar uma hora. Morri. De novo. Aqui não tem corte, não, rapaz. O quanto eu morrer, vocês vão ter que ver. Sobe. Tá, vamos parar de morrer, né? Por favor, vamos jogar sério agora. Não, não, não. Ai, meu Deus. Ué, aquele negócio ali não girava? Que estranho. Nossa. Legal esse cenário aqui. Eu não sei de onde que tá vindo a água no céu, né? Tá catalisando, capitalizando a água das nuvens pra... O que me dá tristeza nessa hora é lembrar que Mario 3 não tem checkpoint. Eu juro pra vocês que eu tô jogando a sério, pessoal. Eu sou ruim mesmo. E esse jogo eu jogo desde criança. Mas pelo menos eu não esqueço pra que servem as coisas do jogo, né? Tá, ele não gira por muito tempo, não. Muito bem. Ui. Cara, o pulo do Mario nesse jogo, ele às vezes não vai o suficiente e às vezes ele vai demais. Não! Ah, olha só, eu ainda vou cair em cima do cano ao invés de entrar. Não, ó, cara, vocês estão de sacanagem comigo. Deu pra passar, pelo menos. Ah, uma carta? É, não tem como eu usar as imagenzinhas que vocês mandaram, né, pessoal? Já falei que quando o OBS tá... O Fraps, né? Que Fraps? Eu ainda falo em Fraps, cara. Quando o XSplit tá aberto. Quando ele tá aberto, ele buga o visualizador de imagem. Estrela. Ah, eu vou perder. Ah, o que que tava a moeda? Nossa senhora. Ele buga, então não tem como eu deixar aberto aquela telinha lá. E se dá erro em algum programa, ele acaba fechando os outros programas junto. Não tem... Vocês sabem como que o Windows funciona, né? E eu tenho medo de pegar a versão atualizada do... É sério, da onde que apareceu esse outro culpa-tropa? Eu esqueço que nesse jogo você não cai em cima do casco e pega ele. Se você cai em cima, você chuta. Você tem que vir de frente pra pegar ele. Vamos pegar esse aqui logo. Pronto. Oh!
Eu tava tentando entrar no cano. Quando eu percebi que não dava pra entrar, era tarde demais. Cara, tem umas mortes que eu vou fazer aqui que vocês não vão nem acreditar, velho. Olha, olha isso! Eu juro que não é de propósito, cara. O negócio tá começando a ficar mais difícil. E o pior é que você ainda tem limitação do tempo que você pode ficar pisando no chão, né? Oh, um cogumelo aqui, eu não vi. Era esse cano que entrava. Palhaçada, viu? O que que tem aqui? Vida? Ah, Tanuki Switch. Nossa, eu tava segurando pra cima. Eu tava com medo. Por um segundo eu pensei que eu ia pisar no. Eu ia bater no cano e entrar. E não iria perder a roupa. Bem, pelo menos recuperei. Oh, caramba, quase que eu vou de boca no Goomba, mano. Corra! Beleza. Pra você conseguir pegar a estrela aqui nesse passador, praticamente você tem que estar com a velocidade máxima, né? A velocidade tem que estar no máximo. Vamos pegar um item aqui no Todo Melo. Eu lembro que a última fase desse lugar aqui não é coisa de gente, não, cara. Mas assim, talvez tomando um pouco de cuidado, a fase não é tão difícil. Eu lembro que era uma subida com umas plataformas que ficavam subindo e descendo e a câmera automática ia pra cima, velho, em vez de ir pra frente. Olha lá, vamos fazer a quimera. Ah, não consegui. Tinha que ser a quimera. Vai ser o cenário do céu? Vai. Desça. Muito bem. Outra caixinha de música. Se a minha tela de itens é chegar no limite, deixa eu ver, 1, 2, 3, 4. Eu acho que são quatro telas. Então eu já tô na última tela aqui e não posso ficar entupindo espaço com item que eu não vou usar. Tela automática. Oh! Quem jogou Mario 3D World no Wii U? Não, 3D World não. O Neo Super Mario Bros. Do Wii U, que agora foi relançado pro Switch, vai se lembrar desses bichos aqui, cara. Vai se lembrar. A fase, ela não é necessariamente difícil, mas ela, como fala, para você pegar todas as moedas daquela fase, a última moeda tá de uma maneira cretina para você conseguir pegar, cara. Cretina. Então, se prepare pro pior lá na versão do Wii U. Oh, caramba. Dá pra matar esse bicho, não dá? Não! Eu consegui passar entre o bicho e o bloco. Espera um pouquinho. Beleza. Tive que interromper para ir fazer uma coisinha, mas como eu sou um cara extremamente veloz, eu só pisquei a tela e já estava feito. Vamos lá. Até parece. Pera aí, tá. Tava em dúvida se estava capturando o áudio. Cara, isso aqui não era problema nenhum para mim antigamente, mas hoje com o meu problema de visão, vocês não fazem nem ideia da atenção dobrada que eu tenho que ter para não errar esses pulos, cara. Bom, agora vocês pegaram pesado comigo. Deixa eu até chegar mais perto da tela aqui. Vocês estão apelando contra quem tem problema de visão nessa fase aqui, cara. Tá louco? Cacetracel, cacetracel. Nossa senhora, já tô até vendo. É hoje, meu amigo, que eu não passo esse mundo. Se bem que vocês estão assistindo o vídeo, é porque eu consegui. Ui! Não, não faz isso comigo, não. Eu não sei por que esses culpa-trupas aqui, esses para-culpas, né? Eu não sei por que eles não foram aproveitados em outros jogos, cara. Do jeito que eles estão aqui, né? Que eu digo. Oh, eu consegui. Eu nem sabia se dava para tomar dano desse bicho, cara. Oh, cara, o Mario, ele ganha um impulso mágico de vez em quando. Você tem que se acostumar com esse impulso absurdo que ele ganha.
Eu lembro que tem um P ali, mas agora já deixa pra lá. Beleza. Ui, caramba, achei que ia morrer. Tem alguma coisa aqui? Não tô nem um pouco interessado se tem alguma coisa aí. E, cara, vai ter... Vai ter... O Slakitu no final de cada fase aqui, pelo que eu tô vendo, hein? Só pra ferrar a vida da gente. Tá, recuperei um pouco das vidas que eu perdi de forma absurda até agora. Ai, meu olho aqui. Pronto. Deixa eu ver o que tem nessa... Vamos ver o que tem nessa casa. Pega qualquer um, pega o do meio. Pronto, flor de fogo. Tá bom. Not bad, not bad. Vamos aqui pela frente. Cara, vim pela frente na fase é ironia, né, cara? Quando eu era mais novo, eu pulava em algumas fases, cara. Mas... Como é gameplay pro canal... Eu vou tentar passar tudo. Tentar não, né? Se eu não conseguir passar tudo, acabou o gameplay no canal. Oh! O bloquinho matou o bicho que tava em cima. Ótimo. Ai, ai, ai. Nossa, mano. Dá pra entrar aqui? Dá. Eu acho que tinha uma estrela naqueles dois bloquinhos da frente. Onde que eu vim parar? Eu saí do céu, cara. Voltei pra parte de baixo do planeta. Oh, nada mal. Eu tentei acertar o bloco. Nem eu acreditei nessa morte, cara. Nossa senhora. Tem alguma coisa aqui, não tem? Ah, não, é aqui. Beleza, agora eu lembrei. Tá meio arriscado. Bem, pelo menos eu sei agora que o bloco que tá perto do buraco não tem nada. Ah, tentei pegar. Deixa esse bicho aí. Se tiver mesmo uma estrela aqui... Não tem estrela nenhuma? Nossa, o bicho tá indo parar na parte de cima do cenário. Oh! Não dá pra entrar nesse cano. O Bullet Bill. Ah! Não, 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 não. Ah! Eu pulei, cara. Pra que eu pulei? Ó, o chão daqui tá diferente. Legal. Legal. Foi desesperador, mas deu pra passar. É o que importa. E aí, vamos entrar pequenininho na fortaleza? Deixa eu ver se tem um cogumelo. Não tem cogumelo? Briglagla. Sonzinho. Tá louco? Ô Nintendo, vocês colocam a gente na ponta dos pés aqui no começo da fase? Oh, eu lembro desse lugar. Eu lembro. Oi, eu já ia pular, mano. Só aquele segundo fogo que vai no alto, né? Nossa, que pulo cagado, cara. Estrela. Isso aqui só vai dar um pouquinho mais de segurança, mas... Vem, fantasma, morre logo. Isso. Que eu não quero você me seguindo durante a fase, não. Olha só. Fogo que cai do teto e volta lá pra cima. Quem foi o canalha que fez essa fase, cara? Ele tem um bug aqui, mas eu tenho um pouco de medo de fazer ele. Ó. Aí você põe pra frente e o Mario... E você, ou melhor, você aperta pro lado da parede e o Mario cai de novo, não tem? Eu não me lembro se você tocar naquela lava ali, você morre. Mas pelo que eu me lembro, não. Nossa, a segunda parte da luta contra esse bicho... É... Ele voando, cara. Ainda bem que tem como você evitar isso. Senão essa luta seria horrível. Outra carta? Vamos lá. A máquina tá querendo que eu termine essa sequência de cartas o mais rápido possível, né? Muito bem. É, aqui tinha uma estrela. Cogumelo. Ah, pronto. Não tem nem como errar. A máquina nem ia deixar você errar.
Terminamos a primeira fileira. Peraí, eu ganhei aqueles itens, não ganhei? Ganhei. Sei. Opa, peraí. Eu quase nunca ganho isso aqui, né? Mas lá no Mario 2, esses dias, eu consegui ganhar 10 vidas, né? Então, tudo é possível. Não é uma quimera, então mereci perder. Vamos lá, tá faltando... Deixa eu ver quanto tempo já foi. 25 minutos. Fases 8 e fase 9. Cara, a Nintendo não tinha dó de colocar fase aqui não, hein? Eu acho que eu lembro dessa fase que ela é só uma reta. E eu tentava passar ela correndo quando eu era mais novo. E lógico que isso causava minha morte toda hora. Ui! Olha só. Será que vale a pena? Ah! Ah, tá, entendi. Achei que o Lactu tinha me matado. Foi o Spin que ele jogou. Não! Eu tô apertando o botão! Eu apertei o botão pra pular. Ele não pulou, cara. Mas é no terceiro bloquinho, né? Eu prefiro morrer do que perder o cogumelo vermelho. Bate na bordinha, que aí ele vai pra frente. Essa é uma das palhaçadas de quem fez o jogo, cara. Dependendo do ângulo que você bater, o cogumelo vai para um lado diferente. Eu já percebi que os arremessos de spin aqui... Não pega? Não pega, caramba! O casco? Aí vocês dificultam minha vida mesmo, hein? Muito bem. Ui, pulei muito fraco, cara. Achei que ia morrer. O problema é que quando ele arremessa os spins vão acompanhando o rolamento da tela, cara. Então eles vão sempre ficar na sua frente. Não importa se você tá correndo ou não. Ele lança um spin. Ui. Aí se você acelerar um pouquinho, o spin fica na sua frente. Se você acelerar muito, o spin vai ficar na sua frente, não tem o que fazer. É meio que trollagem de quem fez o jogo. Beleza. Quem sabe a gente consiga recuperar mais 5 vidas ali no final. Muito bem. Essa fase que eu falei, ó. Eu não me lembro dela ser longa, mas... Vai ter aquelas bolas vivas que gospe fogo em você, cara. Se você se desesperar... E tem hora que você tem que ficar em cima desses bloquinhos, eles quase saem da tela, ó. Você tem que ter paciência, velho. Nossa, olha isso, cara. Ih, chegou. Ah, oh, consegui. Cara, eu caí de cima dele. Vai ter mais um, né? Olha ele aí. Vocês estão de brincadeira pra cima de mim, cara. O fogo nem tinha saído e o bicho já... E o bicho me acertou. Vambora. A fase não é tão difícil. O problema é matar esses... Essas bolas de canhão vivo aí que vem atrás da gente. Mais um inimigo que não foi utilizado mais, né, cara? A Nintendo não tava nem aí pra lógica, né, cara? É uma bola de canhão viva que vem voando com 5 foguinhos atrás dela. E ela vai disparando esses foguinhos em você. Quando os foguinhos acabam, ela se autodestrói pra tentar matar você ainda. Olha, eu vou até deixar acontecer, ó. Oh, caramba. Ó, morri. Ela tenta se autodestruir perto de você, cara. Inimigo apelação total. Eu falei que essa fase aqui era um tormento pra quem não tem muita paciência igual eu, cara. Eu tenho paciência hoje pra ficar upando em JRPG, mas... Jogo de aventura que não tem que upar, eu não tenho paciência. Eu quero ir logo pra frente. Ui, olha isso. Oh! Lá veio o boludo.
No... Aí, vai pegar. Não! Tinha que ter pulado, né, campeão? O que me dá mais medo nessas fases aqui é que, dependendo do erro que você cometer, tanto faz se você tá com power up ou não, né, cara? Você cair da tela, morte instantânea. Muito bem. E o pior é que, da maneira, no ângulo que eu fiquei, eu acabei dificultando pra mim mesmo, cara. Eu não vou ficar dando tempo pra esse bicho explodir, não, cara. Vamos matar logo esse bicho aí. Olha, cara, eu morri. Eu morri no fim da fase duas vezes, cara. 5 vidas, por favor. Muito obrigado. Olha o tanto de vida que eu perdi nesse mundo, cara. Relaxa, pessoal. Os próximos mundos são piores ainda. Relaxa. Ah, finalmente. Ah, eu lembro que eu falei pra vocês lá no vídeo do Mario 2, desse fim de semana, que o pássaro daquela fase lá, ó, era o mesmo pássaro que o rei do Mario, do quinto mundo do Mario 3 ia se transformar. Eles provavelmente aproveitaram o mesmo sprite. O... Tá, como eu já falei da outra vez, né? Eu acho mais fácil a escapar desse fogo do que escapar das bolas de canhão. Quando só tem aquele fogo, eu acho facinho. Mas quando tem os dois juntos, pelo menos fica dividida a dificuldade, não tem? Agora, quando a fase é só de tiro de canhão pra todo lado, aí é terrível, cara. Beleza. Cara, a bola de canhão me atravessou. Mas tudo bem. Alcança, alcança, alcança. Isso, pronto. Aqui em cima é um pouquinho mais seguro do que ali embaixo. Muito bem. Final? Final. Bem, pelo menos no Mario 3 tem muita fase, mas elas não são tão longas. E esse chefe aqui, cara, ele paralisa você com a quicada dele. Ainda bem que eu posso planar, cara, que a luta foi muito mais fácil. Muito bem. É, caramba, que mundo, meu amigo. E eu lembro que as fases do sexto mundo eram piores do que essas, cara. Que é o mundo de gelo. Nossa, cara. Eu tô totalmente enferrujado nesse jogo e tô chegando nas piores partes agora. Muito bem. Esse Toad aqui do Mario 3, ele tem uma aparência diferente dos outros jogos, cara. Tá, ela me deu uma nuvem, né? Que serve pra você pular uma fase no cenário. Só que se você pular uma fase e morrer, você volta lá de trás. Então você tem que ter certeza que vai vencer a próxima fase, não tem? E chegamos. Sexto mundo, mundo de gelo. Mas vai ficar pro próximo vídeo. Então é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage de desenhos do Quietinho. O link tá aí na descrição. E agora vai aparecer aí na tela os cards com outros gameplays do canal. Valeu, povão. Fui.